Vai saindo, vai saindo. Eu acredito que ela não vai querer botar a cabeça nem pra lá. Isso aí é valente aí, né? Quase saiu, hein, mano? Aí ela tá dentro, sai. Entendeu? Tira esse tupetinho aí. Da orelha dela. Aí sim. Certeza que você não vai querer. É, viada. E tinha só uma cobra aí dentro? Não, um maribondo.